vai fazer o desafio do sim ou não. Isso mesmo. Então, posso passar? Não, peraí, gatinha. Calma, paralisada. Gente, já fiz... Eu falei não! Isso. Gente, já fizemos esse desafio aqui no canal, se eu não me engano, uma vez. Como que ele funciona pra quem não sabe? Esse é o nosso jeito de fazer, tá bom? Não sei se outras pessoas já fizeram, fizeram de outro jeito, mas a gente faz assim. A gente cata o nosso mousezinho. Eu falei não, Bianca. Fica parada, engraçadinha. A gente pega o nosso mousezinho, demonstra aí pra eles. Bia, clica lá na loja, por exemplo. Loja. Aí vai passar a seta em cima de algum dos mutadores, é móvel. Carol, sim ou não? Calma, mulher. Posso. Daí a gente vai falando, posso. Ou na parte dos efeitos. E aí a setinha vai estar ali, entendeu? É, no efeito. Como ali, assim, ó. Na parte dos efeitos? Uai, você vai no comprar. Ah. Uai. Enfim, gente, vai parar com o mouse em cima e vai falar, por exemplo, Bia, sim ou não? Aí se a Bia falar sim, eu vou fazer aquilo. Se a Bia falar não, eu não vou fazer aquilo, entendeu? Não. Calma, quando eu te perguntei nada ainda, fofinha. Mas, ó, desde já vão deixando o like aí se vocês querem mais esse desafio aqui no canal. E também comentem outros jogos, né, Bia Grama, pra fazer ele. Sim! Bia, o negócio é o seguinte. Quê? Eu posso? Não. Eu posso? Não. Eu não disse que você podia fazer isso, engraçadinha? Oh, preste atenção. Então tá bom, agora que mudou, eu posso? Não. Eu posso? Não. Eu posso? Não. Eu posso? Pode. Toma, então, pra você, obrigada. Tá bom? De presente, Bia. Nada. Eu posso? Não. Posso? Não. Posso? Sim. Ah! Não! Ah! O que era? O que era? O que era, mulher? Minha mola roxa. Caraca, caga. Você ficou parada no... Não, mesma eu coisa. Passei em cima das duas modas. Aí você falou não pras duas. Daí eu parei nela. Você acha que eu sou besta? Eu imaginei que você ia falar no terceiro... Bianca, outro. Bianca. Bia, posso? Ó, porque ali em cima pra você eu falei... porque ali em cima pra você eu falei sim no terceiro. Daí eu imaginei que você fosse... Não. Se eu fosse fazer a mesma... Mas, meu Deus! Não. Bia, posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Pode. Como aí, o quê? Acalme aí, ó. Você disse que pode. Você disse. Foi você. Não tem nada a ver com isso. Posso? Não. Posso? Não. Beleza, no carro escuro? Beleza. Ai, sim! Não. Ah, não é possível. Tente novamente mais tarde. Era o escudo mesmo? Sim. Ah, posso? Caraca, Bia. Posso? Pode. Escudo. Escudo, graças a Deus. Deus é bom, amém, amém. Tá vendo como eu sou uma boa irmã? Mas podia ter comprado antes, né? Porque comprou quando eu morri. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Beleza, perdeu o checkpoint, moeda dupla. Meu Deus. Tá vendo? Por que você não manda coisa ruim? Porque aí eu pelo menos não fico com a consciência pesada depois. Era o pulo do coelho. E os dois bons, você que não quis. É que eu tô um pouquinho de medo de você, bem pouquinho mesmo, não, sabe? Não, eu tô de boa. Não, não, qualquer momento você posso. Pode... Não. Não. Posso? Não. Bia, tô com medo. Não. Posso? Não. Posso? Pode. Não. Meu Deus, eu disse não! Não, você começou falando pode, então pronto. Pó não. Pode. Pó não. Quieta. É uma mistura de pode. Quieta. Não. Caraca, se eu não falasse, você não ia saber, né? Verdade. Você só fala merda. Eu sei, Bia. Acabei de falar. Bia. Posso? Não. Posso? Não. Beleza. Ou eu queria que eu tivesse a opção do skip, porque como que eu vou fazer, tipo, passar... Mas o que você acha que eu acabei de pedir? Ah, faz sentido. Ah, tem escudo. Ah, sim, tem escudo, por isso que eu não... Não, não. Entendeu? Tô moscando. Ô, Bia. Não. Por que não? O não você já tem. Tá, agora eu quero o pode. Bia, posso? Não. Tá, ok. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Tá bom. Tá bom, tudo bem. Não posso, queria medo. Não. Não. Comigo é assim, posso? Não. Não. Sou tóxica mesmo. Bia, você é chata? Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Nossa, era bem que tem escudo mesmo, porque você acrescentou a fase a mais e a fase tem um laser. Você tá em qual fase, amor?
Não, eu tô lá em cima. Que fofa, ela tá pulando na primeira. Como você sabe? Porque olhando sua tela. Ei, para de olhar! Não. Oxi. Não. Oxi. Você não me manda, se você me mandar, eu até pensar, mas você não me manda, então. Como eu posso fazer pra Bia dar um skip se eu não posso relar a seta em cima do Uai, skip? Você rejeitou o skip, eu não vou tentar de novo. E se eu entrar na conta dela? É, for... daí você vai me desconectar. Eu não te dei essa liberdade? Ah, desculpa, tá bom. Não vou ser tóxico então não, tá bom? Me perdoa, Bia. Posso? Sim! E... skip! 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 É skip! Não é skip! Não era skip? O que era? Que isso? Ah, checkpoint nessa altura do campeonato? Tô nem aí! Quero pelo amor de Deus, mano! Ó, eu morri na Malera. Na Malera tinha coisa, tinha... Ah, Binha! Cala a boca! Bia, você aceita o meu pedido? Tá, ok. Nossa, era um pedido de casamento. Cara, você quer namorar comigo? Não! Fui te pedir em casamento, você não quis? É porque antes do casamento precisa ter um relacionamento. Ah. Entendeu? Ah. E a gente não tem, eu acabei de te pedir pra gente... Não, não quero. Então vai a merda. Olha, olha! Vai lá com o Sebastian. Ah, o Sebastião. Sebastião. Não, peraí, calma, gente. A gente tá falando de Stardew Valley, tá? Antes que vocês pensem. Nossa, a Carol tá namorando! A Carol tá namorando com a minha mão na cara dela. Que isso? Oxe, menina tóxica. Que isso, Bianca? Presta atenção. Eu sou uma boa irmã. Ah, nossa, eu fico até comovida com tão boa que você... é. Eu fico muito, muito feliz, sabe? Muito lisonjeada. Posso? Não. Perdão, skip de novo, besta. Não quero skip, eu tô na última fase. Peraí. Posso? Não. Posso sim. Não! Eu disse que... Não, eu caí! Tem checkpoint, Jumento. Mas eu vou voltar na azul! Ah, fala o skip, vai, fala o skip, fala o skip, fala o skip. Posso? Pode! Ah, não é skip. Toda vez que eu conheço o skip, você disse não, então aí, ó, se lasca. Oh, preste posso? Atenção. Não. Perdeu o skip de novo. Mas, meu Deus, se decide! Ah, Binha, que saco. Posso? Pode! Skip? É skip? Posso? Skip, skip. Posso? Skip pode. Não, preciso de dois pode, pra duas coisas. Pode pro skip. Não, duas, fala dois pode. Pode não. Pode? Não. Pode? Não. Pode? Não, eu tô com medo. Falou não pro skip e pra outra coisa. Sim pro skip. Pode? Sim. Pode? Sim. Meu Deus, eu morri. Como que eu morri? Ah tá, tô aqui. Oxi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15? 15? São 15? Sim. Por quê? Porque eu quis. Grossa! Cavala! Pode. Bia... Não. Posso? Não. Posso? Pode. Tá. Você que pediu. Tô na posso? Dentro. Não! Posso? Pode? Ei! O quê? De novo, minha mão roxa! Ah. Você tá seguindo tanto de não que eu falo pra você, então não. Daí eu imaginei que você ia fazer a mesma coisa. Não. Eu achei não. Que você ia pôr escudo ao invés desse speed de o bicho. Primeiro foi o escudo, mas você não quis? Eu achei que você ia seguir a ordem da loja. Eu falei, então o segundo eu vou falar um pode. Entendi, Bianca, entendi. Palhaça. Olha, meu Deus, eu sou muito burra. Pode, não, pode. Ah, pode. Posso? Não. Tá bom, perdeu o escudo. Ah. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Perdeu o checkpoint, mas era duplo escudo, meu Deus do céu. Caraca, por que você tá mandando coisa boa? Porque eu sou legal. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Posso? Não. Não. Posso? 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 Não. Meu Deus, pode? Pode. Ah, moedas duplas, parabéns. É, você foi. Tá vendo? Você foi premiada, tá e eu vendo também. Como é bom ficar fazendo isso? Toma, moedas duplas pra posso? Você, Bia. Oh, não. Caramba, calma, posso? Não. Posso? Não. Ai, meu Deus, se eu perdi o escudo de novo, eu choro, porque eu tô sofrendo aqui com esses lasers. Eu tô ficando irritada. Ninguém já aqui. Manda ser burra. Desculpa por ser eu. Era escudo, mas. Não era, não. Era é... escudo e checkpoint que eu passei. Ah. Posso? Pode! Ei, vou comprar um efeito. Ah! Caraca, Binha! De babuque-se! Ah, mas veio repetido, vai a merda então. Que isso? Eu queria tanto minha Halo azul, meu sonho.
Posso! Tão distante. Pode! O que foi? Escudo? Escudo. Obrigada, maninha. Fica emoção... Nada. Sim. Olha o jeito que eu tô. Você consegue me enxergar aqui? Eu vi que você tá pendurada. Eu tô pendurada no negócio, véi. Que fofa. Isso? Sim, eu sou fofinha. Fofinha. Posso? Não. Posso? Pode. Pulo duplo. Eu quero checkpoint. Uai, eu ofereci ali, você não quis? Sinto muito, pulo posso? Duplo. Não. Você rejeitou o checkpoint, eu só quero um checkpoint. Também o tanto de fase você colocou, você queria o quê? Lógico, tá difícil a situação. Por favor, libera. Noob. Libera, mulher. Da próxima vez eu não coloco essa merda de escudo também. Eu espero que você exploda junto com esse escudo. Meu Deus. Gente, BH Games está agressiva. Posso? Sim! Graças a Deus, Jesus, meu checkpoint. Ah. Não! Desculpa, Bia. Cala a boca. Você tá clicando? Ué, eu tava clicando pra comprar. Oxe, mas você clicou tanto, mulher. Não pode! Pode! Que isso? Uma hiena morrendo? Tá com problema? Meu problema? Ah. É estar do seu lado. Caraca, Bia. Ô, ô, ô. Presta atenção aí. Isso machuca, tá? Você nem tem... Nada, gente. No quê, menina? Abafa, abafa, abafa. Abafa, né, Bianca? Então vamos deixar baixo. Deixa abaixo. Deixa tá abaixo. Tá bom, tá bom. Não é música se cair, você canta a música... Ô, não. Vamos fazer um desafio se cair, mãe. Canta a musiquinha. De TikTok. Baby, baby, baby. Oh, white baby. Tá bom, tá bom. Ok. Gente, se vocês querem, coloca aí nos comentários. Não sei se vocês vão querer, porque vocês gostam de ver nós passando vergonha. Gente, alguém que mora no Rio de Janeiro foi no Rock in Rio? É que eu cantei essa música, eu lembrei do Justin Bieber cantando. Sim. Bem... Eu fui. Ah, no seu sonho. Para, isso machuca, Bia. Isso machuca. Queria ver só pra ver o Justin Bieber cantando. Baby. Vai. Não, eu queria ver ele cantando tudo mesmo. Você tá em qual fase? Roxa, lilás? Parabéns, Bia. Eu não consigo passar dessa marrom. Eu vou pular ali no último coisa. Eu fiquei nela mó tempão também. Ah, mas tá com mola, né? Tua mola leva você pra cima, não leva? Ah, leva. Aham, já tô lá no topo, inclusive. Não, eu digo porque a gente bate a cabeça na outra fase de cima. Compra uma mola. Eu não sei usar mola. E eu nem ia deixar você comprar. Mas você acha que você manda em... Ah, verdade, ah, esse vídeo manda, é verdade. Eu esqueci que você tem que falar assim ou não. Vixe, opa, comprei... Não. Comprei sem querer ali, ó, desculpa. Foi sem querer. Joga fora. Não, jogar o C fora. Jogar o C, você quer o lixo... Bia! Ô, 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 que é isso? Que é isso? Gente. Ama minha maninha. Tá parecendo aqueles vídeos que o povo faz no TikTok, falando verdades na cara da minha irmã, até a gente brigar. Uh-huh. Oh, vamos fazer esse vídeo? Não. Gente, vocês querem que a gente faça não. esse vídeo? Não, daí... mas você quer tudo? Daí a gente passa no não. Tipo não. Sim. Não. Sim, sim. Porque sim. A gente você vai chorar, porque, né, eu... Vou não. Que menina, você acha que eu choro por sua causa? Ah! Sim. Sua resposta é sim. Ai, Bianca. Gente, a Carol me faz chorar todos os dias, sabia? Eu durmo todo dia chorando. Ô, fala isso não, o povo vai achar que é verdade. Pois é. Ah, é, sim. Toda hora não, sempre à noite eu vou lá no teu quarto levar teu celular, né? Que você é folgado e larga na tomada pra eu levar verdade, pra você. Você tá roncando! Eu ronco? Não, Bia, ronca não. Gente, daí ela ainda me acorda. Vocês veem se isso não é humilhação? Não, eu acordo? Acorda. Nossa, mas eu nem faço barulho. Eu não acorda, não. Oxi. Eu nem vejo você levando lá. Eu devo estar no meu 15º. É, som. Real? Tá de boca aberta, babando e roncando, é? Eu não fico de boca aberta. Quem te garante? Você se vê dormindo? Sim, eu me gravei dormindo. Meu Deus. Bia, para com isso, estranha. Posso? Não. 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 Posso? Pode. Posso? Ai, você fez... Posso. Assustei. Não. Posso. Não. Posso. Não, mulher. Posso. Posso. Não. Posso. Não. Posso. Já falei que não. Posso. Bia. Posso. Não. Pra... Não, não. Posso. Não. Posso. Chega. Responde algum. Eu já respondi com não. Posso. Não. Posso. Não. Posso. Não. Posso. Chega. Eu falei não. Bianca. Ô, Bianca. Você quebrou o desafio, Bianca! Mulher! Posso? Posso! Se for skip, pode! Posso? Pode! Posso! Bia. I believe, é quem fraga. Você poderia, por obsequio, ir à merda? Não. Ah, poxa, que pena. I believe, é que... Cadê você? Manda um oi no chat.
Eu tô aqui em cima, eu tô na verde. Então se joga. Tô quase ali, ó, no checkpoint da vermelha. Se joga! No! Mas bom, gente, nós dobradas, nós temos a toque do Roblox. Os links estão aí embaixo na descrição. Pode entrar com o de Bia Gamer. Quando for comprar o Robux, o prêmio, escreve lá, Bia Gamer. Você quer entrar nas nossas redes sociais. E entrem no nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Será que vocês têm gostado? Se vocês gostaram, deixa like, curtindo as redes sociais. Gente, tchau! Tchau! We are heroes too. Now